quando você é vizinho da sua sogra, é só ligar o carro que ela quer vir junto. Ave Maria, cruz credo. Assustado tô eu de ver que toda vez que eu ligo o carro aparece o palhacinho dos Jogos Mortais no meu carro. Essa tranqueira aí, ó, que diz que é meu genro, cagão. Eu com a mão na boca. Olha a cagança que ele faz. Fecha onde, ó. É, da mulher. Qual a dificuldade um pouquinho? Engordar mais um pouquinho, o cinto não cabe. É. Já que vai vir ter que trabalhar pra nós. Minha mãe tá separada. Ela tá trabalhando pra gente. Amada. Parada? Se não trabalhar pra mim, não vem.